Rua do Anel. Quilômetro 49 do Rodoanel, São Paulo, com Itapecerica da Serra. O rapaz está de caiaque aqui, curtindo o sabadão. Uma lancha ao fundo. Olha o rapaz de caiaque pescando. Lá vem uma lancha. Visual muito lindo aqui, ó. Infelizmente tem invasão de terra, grilagem. O governo estadual, municipal, federal deixa fazer casas, construções onde não pode, onde não deveria.